This is it. Nossa, essa coisa vai me seguir pela fase inteira. Ai, cacete. Oh! Menos mal. Ah, tá vindo de novo. Não tenho chave. Não reparei, isso tirou vida? Espero que não. E eu fico imune. Mais 4 segundos. É, isso aí. Encontrou o painel, e agora? Botão chamado Override. Aperte o botão. Ok, encontrei o botão. E você foi traída. Isso foi bem previsível. Ou não, não é. Ah, é a vilã mesmo. Oh, eu achei que... Olha só que coisa. Fui enganado. Fui double enganado. Oitavo andar, octagésimo andar, tem uma porta que não é controlada por sistema central. Okay. Eu podia jurar que essa Lauren era vilã.
Como assim? O cara morreu mesmo? Que bosta! Porra, mano, o gordinho morreu, mano. O gordinho que eu ia salvar morreu. Quer dizer, se é que é pra eu acreditar nisso, né? Vai saber agora. Pô, sério mesmo? O cara que eu ia salvar morreu, velho. Que mancada, cara. É tipo você tá jogando Super Mario e aí de repente você derrota o Bowser e descobre que o Bowser comeu a cabeça da princesa Peach, tá ligado? Lá, né? Ah, ela já tá pegando fogo já. Ai, ai. Vai, repera. Aê. Caramba. Peraí, deixa eu encher a barriga aqui. Ahá. Ahá. Olha o truque. Fica a dica. Esses caras vão explodir. Nenhum item vida, posso voltar? Ó, oh, sucesso! Pronto, aí ó. Putz, preciso de uma chave. Ah, porque ele tá amarrado. Pera aí, tem zoom nisso aqui? Tem, olha lá.
Agora eu entendi porque eu preciso de chave. O cara tá com uma algema, mas a algema tá só na mão, ele não tá preso no chão. Poxa vida. Como é que gira isso aqui? Gira a câmera. Aí. Isso mesmo. Bom, eu vou ter que voltar aqui depois, né? Vou afastar a câmera de novo. Peraí, como é que arruma isso aqui agora? Aí. Nossa, um boss desse que sai girando. Cadê? Aê. Pronto. Bom, como o boss fica jogando pra cima de mim, é só esperar ele vir, bater, esperar ele vir, bater. É uma estratégia válida, né? Duas. Interessante. E por que você tá falando comigo ainda? Não devia ser outra menina me guiando agora? Eu não te posto as mesmas frases, né? Ai, não saiu o ataque. Eu fiz o smash, não saiu. Ai ai, o que eu tô levando de tiro? Não tô entendendo o que me acertou. Ah, MP de novo. Será que eu consigo me esquivar? Ali tem um. Falta um ainda. Melhorou. Ai ai, ai ai, ai ai. Tem inimigo vivo ainda? Ah, ali. Você quer ter que destruir essa coisa que tá caindo. Mais um. Peraí que eu tenho que botar a mão no mouse aqui, que o controle não tá perfeito ainda. Quebrou.
Faz um ataque da área. Tá dando pra ouvir pra quem tá assistindo, mas tá chovendo. Tá chovendo pra cacete. Uau! Tá chovendo pra cacete aqui. Ah, bem que é no meio do... Ah, botão errado! Agora vai sim. Ou não. Pera aí, arrumei. Aí. Nossa Quebrada. Never give up, never surrender. Quase. Eu tenho 3 segundos. Tenho. Nossa, não trouxe o bicho. Nice. Engraçado é que ele deu perfect, 3 estrelas, e eu fiz uma puta cagada no começo da fase, né? Que foi apertar o botão de câmera ao invés do botão de controle, mas tudo bem. Quieto, tô motivo. Deixa eu ver eles aqui. Tá
Tem um caminho ali pra cima. Provavelmente pra usar uma chave. Tem uma chave? Ó, o carinha lá. Salva o cara, velho. Coitado, maluco. Ele me deu uma chave. Sucesso. Se ele tinha uma chave, por que ele não se libertou antes? Ou será que a minha chave não quebrou quando eu libertei ele? Habilidade. Dá nem um item de vida. Bacana, bacana. Muito obrigado. Smash!